Então, colegas, nós precisamos verbalizar que nós autorizamos tanto a transmissão pelo YouTube como a gravação. No meu caso, autorizado. Meu caso, eu também autorizo, sem problemas nenhum. Obrigada, Jorge. Ok, eu estou de acordo. Tudo bem, Christian? Você autoriza a gravação e a transmissão? Desculpa, eu tinha autorizado, só que eu estou com o microfone fechado, desculpa. É, Ah. sim, claro, autorizo, absolutamente. Tá bom, muito obrigada. Claro. Vamos manter os nossos microfones fechados enquanto o outro estiver falando. E no meu caso, o Christian lembrou bem como a minha internet não está muito segura. Quando vocês estiverem falando, eu vou fechar a câmera. E também vai ser melhor para mim, porque eu fico lá no chat do YouTube tentando copiar e trazer as questões para vocês depois. Boa tarde a todas e a todos. É uma felicidade estarmos aqui nessa tarde de sexta-feira para mais um encontro, para mais um webinário organizado pela Associação Brasileira de Pesquisa Autobiográfica, juntamente com o Grupo Interinstitucional de Pesquisa Formação Polifonia, que é um grupo de pesquisa vinculado ao GPEC, na Faculdade de Educação da Unicamp, e ao Núcleo Vozes da Educação, na Faculdade de Formação de Professores da UERJ. Estamos felizes pela oportunidade de estarmos juntos aqui. Desde já, eu quero agradecer aos nossos queridos professores convidados que nos honram com a presença, com a disponibilidade, a generosidade da partilha nessa tarde, o professor Gabriel Jaime, o professor Christian Mulica e o professor Jorge Luiz da Cunha. Agradeço também aos colegas que estão nos acompanhando lá pelo YouTube, associados da Biografe, colegas, professores, estudantes, e que seja uma tarde de muitas partilhas e de formação entre nós. Eu vou ler aqui para nós o objetivo do encontro de hoje. Nós estamos tematizando em todos os webinários vidas em pandemia, e em cada um dos encontros, um tema específico. Hoje, a nossa proposta, então, consiste em pensar as relações entre memórias, migrações e biografias em tempos de pandemia, a partir da perspectiva narrativa e autobiográfica, envolvendo pesquisa e formação. E podemos, então, nos perguntar por que esse tema? Por que abordar essa articulação entre memórias, migrações e biografias em tempos de pandemia? Eu diria que a pesquisa narrativa autobiográfica, ela está preocupada com os desafios que se colocam no nosso tempo. É uma pesquisa comprometida com a vida, com narrativas que produzem novas versões a contrapelo da história oficial. Uma pesquisa que envolve relações compartilhadas de construção do conhecimento, deslocamentos e formação. É uma pesquisa que deseja intervir na vida vivida. Pesquisa participação, como falou a nossa querida professora Edla no encontro que nós tivemos no dia 23 de setembro. E pesquisa ação formação, como fala o professor Daniel Soares, que esteve conosco no dia 3, também em outro webinário. Uma pesquisa implicada e assim marcada politicamente pelo compromisso com uma sociedade outra. Bom, e as migrações. Eu fui ao dicionário. Pelo conceito dicionarizado, a migração consiste na movimentação de entrada ou saída de um indivíduo ou de um grupo de indivíduo em busca de melhores condições de vida. Só esse conceito dicionarizado dá entrada aí para muitas conversas. Mas eu achei super interessante encontrar no dicionário também o conceito relacionado à ecologia.
deslocamento periódico de espécies de animais de uma região para outra. Eu achei interessante porque nesses tempos de pandemia, nós estamos sendo convocados a pensar o nosso modo de habitar a Terra, não apenas centrado no humano, mas habitar a Terra, os lugares, migrar. Nós estamos falando de um espaço que não é só nosso, de uma Terra que tem também outros vivos e não vivos. E tudo que nós temos vivido tem trazido muitas reflexões também nesse sentido. Eu fui buscar alguns dados sobre migrações. Eu encontrei dados não tão atualizados, são de 2019. Mas o número de migrantes no mundo em 2019, pelo que eu encontrei, é cerca de 272 milhões de migrantes. Atualmente, os migrantes representam 3,5% da população mundial. E no Brasil? Dados sobre o Brasil, de um relatório anual do Observatório das Migrações Internacionais, também de 2019, registrou um total de 774 mil imigrantes e refugiados no Brasil, especialmente haitianos e venezuelanos. E encontrei também o seguinte registro desses dados. São poucos os municípios que oferecem algum tipo de serviço aos imigrantes e refugiados. Pessoas que estão se deslocando, que habitam diferentes lugares. Como nós nos colocamos? São eles? Somos nós. O que os imigrantes têm para nos ensinar? Quais as histórias da pandemia estão sendo invisibilizadas? Cada um dos nossos colegas vai trazer uma abordagem, e é claro que uma abordagem que fala do campo de estudo de cada um, e o nosso convite é que seja uma conversa. Então, para os colegas que estão lá no YouTube, fiquem à vontade para colocar comentários e questões no chat lá do YouTube, e eu trago aqui para os nossos queridos convidados. Eu vou falar um pouquinho do currículo, da biografia de cada um a partir do currículo, mas eu quero dizer que eu fiz uma breve síntese, porque não podemos passar aqui à tarde lendo os currículos, porque cada um tem uma longa, vasta trajetória com uma produção super instigante e importante para a discussão do nosso tema. O professor Gabriel Jaime, é doutor em educação, com enfoque em estudos históricos em educação, didática e pedagogia pela Universidade de Antioquia, na Colômbia, onde ele é professor. Ele é integrante do grupo de investigação e formação em antropologia pedagógica e histórica, coordenador do Simpósio Internacional de Narrativas em Educação, em Medellín, cofundador de uma associação internacional também de autobiografias, membro do Comitê Científico do Doutorado Internacional de Educação da Universidade Nacional do Rosário, e as suas principais preocupações e seus interesses circulam na temática da filosofia, da história da educação, história dos mestres, dos professores, investigação biográfico-narrativa em educação, pedagogia da memória. E o professor Christian Mulligan, eu vou propositalmente deixar que ele fale do último sobrenome posteriormente, Mueva, ele é professor na Universidade Federal de Mato Grosso do Sul e é coordenador lá do programa de pós-graduação. Ele é líder do grupo de pesquisa Formação e Cultura em Sociedade, doutor em Ciências da Educação pela Universidade Federal de Santa Catarina, com estágio doutoral que ele realizou na Universidade de Paris 1, mestre em formação profissional de educação, de formação,
na Universidade de Granada, mestre em Ciências da Educação pela Universidade Federal de Santa Catarina, graduado em Letras, e ele atua principalmente com os temas teoria crítica e estudos culturais, relações étnico-raciais na infância, educação, formação, com ênfase na cultura brasileira, na literatura, capoeira e outras manifestações culturais de matriz afro-brasileira. E o Jorge Luiz da Cunha, que é professor titular da Universidade Federal de Santa Maria, integra o quadro docente permanente do programa de pós-graduação, é coordenador do Núcleo de Estudos sobre Memória e Educação, que foi criado em 1996. No campo da pesquisa, ele tem se dedicado especialmente aos temas que abordam a história da educação, o ensino da história, educação histórica, história das migrações, história oral e narrativas autobiográficas. Ele tem graduação em estudos sociais, história e geografia, pelas Faculdades Integradas de Santa Cruz do Sul. Mestrado em História Social do Brasil pela Universidade Federal do Paraná, doutorado em História Medieval e Moderna Contemporânea, que ele realizou na Alemanha. E desde dezembro ele é o presidente da nossa associação. Então, aqui um destaque muito especial. Nós estamos nesse webinário da Biografe com a participação do presidente da Associação Brasileira de Pesquisa Autobiográfica. É claro que, como eu disse, eu fiz uma síntese do currículo dos três, de cada um, e reafirmo a nossa felicidade de tê-los aqui e passo então a palavra para o nosso querido professor Gabriel Jaime. Muito obrigada. Voy a hablar en español, espero ser suficientemente claro. Solo pido adicionalmente un esfuerzo de comprensión de la lengua extranjera, pero ello nos hermana, como hemos demostrado a lo largo de la vida y de nuestros coloquios e intercambios académicos. Debo comenzar por agradecer la generosa invitación que me honra por parte directamente de la profesora Inés, pero en conjunto a la Asociación Biograf y a las universidades Unicampi y UERJ, con quienes he gozado de nuestros lazos hace buen tiempo. Saludo a todos los participantes y desde luego a los colegas de la mesa. En este corto tiempo de mi exposición, procuraré atender a tres puntos básicos. Primer lugar, quiero hablar de lo que podemos denominar cinco paradojas de la crisis de la pandemia. En segundo lugar, el lugar de los migrantes. No será un capítulo que vaya a profundizar, dado que no es precisamente mi campo de especialización, pero sí quiero hacer una alusión o un par de alusiones, un par de referencias que atañen directamente al campo que es de mi mayor interés, el cual resolveré en el tercer punto, que podemos denominar dimensiones de análisis en el campo de la educación a propósito de la crisis de la pandemia. Veamos. Primero, paradojas de la crisis de la pandemia. Es un lugar común señalar, para comenzar, que estamos en presencia. Somos testigos, somos actores y víctimas, si se quiere, de un acontecimiento como pocos en la historia de la humanidad. Esta pandemia no es cualquier cosa, no es desde luego cualquier gripita, como dirían cualquier otro. Es, de hecho, no solo una crisis sanitaria,
no solo es un acontecimiento en el orden biológico, sino en conjunto es un acontecimiento en el orden de la crisis social, de la crisis económica, de la crisis política. Y es también un acontecimiento en el orden de la cultura. Un filósofo como Pita Sloterdijk, en su fundamental libro, Has de cambiar tu vida, señala desde tiempo atrás cómo podemos pensar la pedagogía como una antigua ciencia que quiso contribuir y ha querido contribuir a rodear la condición humana de los peligros que le acechan desde lo que él denomina dos círculos inmunitarios que permiten garantizar la continuidad de la vida. Esos dos círculos inmunitarios de garantía de la vida son básicamente uno, un círculo del orden simbólico que gracias a los aparatos judiciales, a los aparatos educativos, permiten advertir sobre los peligros y amenazas del exterior. Y un segundo círculo inmunitario es aquel que se refiere a las condiciones materiales de existencia, la garantía del alimento, de un territorio, en suma, de una casa donde poder habitar, donde poder morar. Y el papel de la pedagogía es justamente el cómo adiestrar, cómo mantener la continuidad de esos círculos inmunitarios que curiosamente hacen que ese tercer círculo, que es el círculo inmunitario biológico, sea el más reciente en la historia de las creaciones humanas. De hecho, es a partir de mediados del siglo XIX, es a partir de Pasteur, que pudimos descubrir los virus, podemos descubrir el mundo infinito de virus y bacterias que amenazan constantemente la supervivencia humana. Y aquí estamos, pues, ante un acontecimiento que no solo es del orden biológico, no solo afecta la crisis sanitaria, sino que también afecta la crisis económica, la crisis social, la crisis política del mundo actual. Si pensamos en términos de un acontecimiento, bien vale preguntarnos, sin embargo, en qué medida tendremos una memoria y qué tipo de memoria, qué clase de memoria vamos a tener de este acontecimiento. Y esta es una pregunta que atañe directamente a la pedagogía. En primer lugar, entonces, me refiero a cinco paradojas visibles, cinco paradojas quizás fácil de descubrir en la superficie de los acontecimientos actuales. Estas son, primero, si bien la historia de la humanidad ha pasado por muchas otras epidemias, incluso hablamos más recientemente de la pandemia, la crisis, mal llamada crisis española, que se originó de hecho en un cuartel militar de Estados Unidos en el año 1918. Si hablamos de la crisis de gripa de Hong Kong en el año 1968. Si hablamos de la crisis de la gripa asiática en el año 1957. Si hablamos de la crisis de la viruela. Si hablamos de la crisis del ébola. Si hablamos de la crisis del SIDA, sin embargo, en algún sentido, fueron crisis que a pesar de una mayor mortandad, se habla de 50 millones de la crisis de la gripe española de 1918, ninguna de ellas se le compara en su alcance, en su magnitud, en su cobertura planetaria como la actual pandemia del COVID-19. Hay una paradoja. Es una epidemia de alcance global,
pero que no obstante se tradujo en un robustecimiento, en un fortalecimiento de los resguardos de las fronteras nacionales. Tan pronto se disparó la noticia de la irrigación del COVID-19 desde Wuhan, China. Tardó mucho tiempo la comunidad internacional, encabezada por los líderes de la Unión Europea, para procurar no solo la circulación de la información inmediata y las contribuciones de que esa información se tradujera en mejores advertencias sanitarias, sino que todavía hoy el mundo se resiente de la falta de solidaridad internacional. No hay, pues, una correspondencia entre la globalización del planeta en materia económica y en materia social con las prevenciones y las garantías de seguridad en otros órdenes para el conjunto de la población mundial. Segunda paradoja. Tal vez las crisis anteriores, particularmente las últimas crisis que vivimos, por ejemplo, con el ébola, con el SIDA, supuestamente propias de los países pobres y de hecho surgidas en el corazón de África, fueron objeto de atención probablemente tardía por parte de las metrópolis, o por lo menos estas, las metrópolis, estos, los países de Occidente preferiblemente, estos, los países de mayor desarrollo económico y social, estuvieron prontos a resguardar las fronteras de la influencia del mal externo, del mal exógeno. Pero hoy estamos frente a una crisis cuyos primeros países afectados fueron justamente los del mal llamado, entre comillas, primer mundo. Los países de mayor desarrollo capitalista, tales como China, en primer lugar, y rápidamente Alemania, Estados Unidos, Europa en conjunto, etc. De tal modo que justamente las mayores tasas de mortalidad han afectado precisamente, en primer lugar, Estados Unidos, India, España, Italia, Francia, Reino Unido, Brasil. ¿Qué nos muestra? Nos muestra que aparentemente son imperios con pies de barro, o por lo menos son imperios con aparatos sanitarios, con aparatos de bienestar social que dejan mucho que desear. Que son imperios cuyas contradicciones sociales en su interior demuestran que el tercer mundo también está en el seno del primer mundo. Han demostrado que son imperios donde predomina la exclusión, la discriminación racial, étnica, social. Tercera paradoja. La anterior nos muestra justamente que es la paradoja que caracteriza el neoliberalismo. Un neoliberalismo que en materia sociopolítica, en apariencia, defiende a capa y espada y de manera irrestricta la liberación del comercio, la libertad de los mercados. De hecho, las garantías sociales conquistadas por el liberalismo de la primera mitad del siglo XX, sobre todo a mediados del siglo XX después de la Segunda Guerra Mundial, se han desmoronado paulatina y progresivamente en el mundo entero, tales como el derecho a la salud, el derecho a la educación pública y gratuita, y en contrario, ha entronizado la no intervención del Estado en la gestión pública, lo que se ha traducido en una privatización de los servicios públicos, de los servicios públicos que garantizan la vida del conjunto de la población. Y ello se desdobla a su vez, tiene la otra cara, cuál ha sido el auge del autoritarismo, del militarismo y de la represión del Estado. Ha sido muy paradójico observar cómo en el interior de estos países, encabezado desde luego por Estados Unidos, Brasil ni se diga, mi país, Colombia, ni se diga, son países que han defendido
de una manera extrema la defensa del liberalismo económico y hoy aparecen como pregoneros de las libertades individuales. Haciendo el ridículo, por ejemplo, de luchar contra los preceptos científicos más elementales o básicos como el uso de la mascarilla como forma de protección colectiva, no solo individual, y esto lo hacen en nombre de la libertad. Habría que ver que los más eximios representantes del conservatismo en materia económica y en materia política hoy aparecen como defensores de las libertades individuales y libertades colectivas. Cuarta paradoja. La paradoja del despliegue mediático de la tecnología digital. Esto, sin duda alguna, es lo que ha hecho que en buena medida unas porciones importantes del debate, un campo interesante del debate que ha dado lugar a la crisis de la pandemia ha sido la incidencia de la tecnología digital, por ejemplo, en la solución de los problemas sanitarios. Ya sabemos desde el principio interesantes polémicas que habrán de servir, de recogerse como lecciones aprendidas en la crisis. Esos debates que abrió, por ejemplo, el filósofo surcoreano Chung Han, junto con Harari, el intelectual israelí, y por otro lado, Bruno Latour, que analiza el tema de la filosofía de la ciencia, todos en debate acerca de qué manera la tecnología digital puede ser puesta al servicio de las soluciones de esta crisis sanitaria, pero detrás de la cual, sin embargo, se refuerzan actitudes y estrategias de control del Estado sobre la vida civil. Pero queda, sin embargo, también que detrás de ese despliegue de la tecnología digital se ha hecho visible, ha emergido a la superficie la profunda brecha que abre la tecnología digital, según la cual se ahonda cada vez más la separación entre los sectores privilegiados que tienen acceso a la tecnología digital y las amplias capas de la población en todos los países que son excluidos los beneficios de la tecnología. Esto hace que en materia de salud y en materia de educación, en aquellas políticas sociales más inmediatas para el bienestar del conjunto de la población, hoy en día se ven marginadas, se ven excluidas de los beneficios que pueda brindar la tecnología digital. Y este es el caso concreto de la educación en nuestros países. Baste pensar qué proporción de la población estudiantil desde la primera infancia hasta la educación superior en nuestros países han sido paulatinamente o están en ciernes de ser excluidos de los sistemas escolares y de los sistemas sanitarios a causa de la falta de acceso a las tecnologías digitales. Una quinta paradoja. Es la paradoja en los modos mismos del confinamiento, o si se permite decir así, en las prácticas del vivir bajo el encierro, bajo el confinamiento a que nos ha visto obligado la crisis de la pandemia. Por un lado, la consigna universal, el lema universal, quédate en casa. En unos, muy acertadamente, muy cumplidamente, quizás en correspondencia directa con los mayores niveles de cohesión social en estos países. Se dice, por ejemplo, que el éxito de restricción, de limitación de la segunda oleada del coronavirus, por ejemplo, en Italia o en Suecia o en otros países, obedece justamente a los altos niveles de cohesión social de estos países que lograron en buena medida cumplir el mandato del quédate en casa. No ocurre lo mismo en el resto de países. Ahí se tiene el ejemplo, Francia, España, Estados Unidos. Pero
Al otro lado están los sin techo, los que nunca han tenido casa. Son los homeless, pero es el conjunto de la población migrante. Como bien lo señaló la profesora Inés en el preámbulo de esta mesa, justamente una buena porción de la población mundial es una población que se define por el nomadismo, por el no encontrar un espacio donde habitar. Y aquí hago un alto para traer a cuento una distinción conceptual muy interesante introducida por el inolvidable Michel Desertot. Desertot distinguía entre espacio habitado, es aquel espacio en el cual podemos morar, construir, producir. Y es diferente al concepto de lugar. Lugar es aquel lugar fijo, estable, que responde a las instituciones, pero que no se caracteriza como el anterior, el espacio habitado, por aquel que nos permite justamente la creación. Los migrantes, por definición, no tienen ni lugar, son sin lugar, no lugar, son hombres, mujeres, niños, preferentemente, de no lugar. Y tampoco de espacio habitado. Como lo hubiera dicho Heidegger, es como tirar una piedra y cae en un espacio vacío. Viven en un vacío. Yo pienso desde el comienzo de la crisis de la pandemia, he pensado cuál ha sido la situación de esas regiones fronterizas donde se han construido malamente refugios, carpas, espacios realmente inhabitados, donde se hacinan miles, millones de migrantes provenientes de todas partes. Sabemos, digamos, esos puntos rojos, es decir, aquellos focos donde hay una mayor concentración de migrantes. Los migrantes, aquellos que provienen del norte de África, de la África subsahariana, o aquellos que huyen del Asia Medio, tales como huyentes de Irak, de Irán, de Afganistán, de la guerra de Siria, y que esperan en las fronteras cerradas para que una Europa insolidaria algún día se permita abrir las puertas a un sector de esa población que carece por completo de lugar. Pienso en los miles de inmigrantes, preferentemente niños, en campos de concentración al sur del río Bravo, en la frontera de México con Estados Unidos. Pienso en la nueva caravana surgida anoche desde Honduras, que pretende de nuevo llegar a la frontera norteamericana. En estos días he leído el libro patético de Valeria Luiselli, la periodista mexicana que vive en Nueva York, sobre los niños perdidos desde el año 2015 que han pretendido ingresar ellos solos, a duras penas acompañados de un adulto, generalmente adolescente o adulto, primer adulto, para ingresar a Estados Unidos. Y finalmente, los migrantes venezolanos. Ustedes saben, Colombia hoy en día, que nunca en su vida ha sido un país receptor de inmigrantes, ni en el siglo XIX, ni en el comienzo de la primera mitad del siglo XX, solo hasta hoy. Colombia es receptor de una porción muy importante, muy significativa, de los cerca de 5 millones de migrantes venezolanos que no encuentran lugar. La respuesta, en el plano internacional como en el plano nacional, en Naciones Unidas, en la Unión Europea como en Colombia, no existen políticas sistemáticas integrales de recepción de esa población migrante. Son los sin lugar. Los que andan son nómadas, al libre albedrío, sin protección,
sin garantía alguna en medio de la crisis de la pandemia. Por último, el último punto antes de terminar. ¿Qué hacer en el campo de la educación? Hablo desde el campo de la investigación biográfico-narrativa. Siempre uno se pregunta, derivado de acontecimientos, del análisis de la presencia de acontecimientos rotundos como el que estamos viviendo, ¿qué memoria puede salir de este acontecimiento? Nosotros como maestros, ¿en qué medida podemos contribuir a la construcción de una memoria y no que los acontecimientos ni las circunstancias de esta vida se las trague el río Leteo, es decir, el río del olvido, en un mañana? Porque bien sabemos que en la historia predomina una figura retórica, pero nadie sabe realmente a quién atribuírselo. Unos dicen que a Carlos Marx, otros dicen que al filósofo español Ortega y Gasset, pero también se dice que el filósofo norteamericano George Santayana fueron los autores de la famosa expresión: quien no conoce la historia está condenado a repetirla. No obstante, la historia y la humanidad siempre nos demuestra que estamos más propensos al olvido que a la memoria. Y allí interviene justamente la pedagogía. Y allí interviene, en el caso actual, la investigación biográfico-narrativa en educación. En ese orden de ideas, me parece a mí que estamos frente a un objeto, digámoslo, privilegiado. Nunca antes, como en la actualidad, podríamos tomar a distancia, aun cuando inmerso en ella, en esa paradoja de que estamos inmersos hasta el cuello en medio de la crisis de la pandemia, pero haciendo el esfuerzo en medio del confinamiento para asumir como un objeto de análisis privilegiado en qué consiste la experiencia escolar cuando no hay escuela, en qué consiste la experiencia del trayecto de formación cuando no se puede ir a la escuela. Hablo de escuela en términos genéricos y amplios, para designar tanto el jardín infantil, la escuela propiamente dicha, o la institución de educación superior, la universidad. En cualquiera de los casos, la pregunta es, ¿en qué consiste la experiencia escolar cuando no existe la escuela propiamente dicha? El enfoque biográfico narrativo haría posible que analicemos ese objeto de análisis, sus efectos, sus circunstancias, sus actores sociales, sus modalidades, a través de un enfoque que nos permita no ver lo que tengamos prefijado en nuestra cabeza, no a partir de temas, de teorías preconcebidas, sino por el contrario, ver esos objetos de análisis para pensar lo que se ve, pensar lo que se vive, pensar en lo que estamos asistiendo. Por lo menos podemos asumir cuatro retos respecto a cuatro objetos de análisis que nos permite ver lo que está ocurriendo y pensar en lo que se ve. Estos son, primero, son los discursos. Lo que se dice actualmente de la escuela. ¿Y dónde y cómo se dice esto sobre la escuela? Hay quienes saltaron alborozados desde el comienzo de la crisis de la pandemia, anunciando que era la hora definitiva de la muerte de la escuela pública, que ya venía agotada y ya venía mostrando signos de agonía. Que por lo menos era un buen momento para que entrara de lleno la inteligencia artificial para competir
con esos vetustos edificios y instituciones de la educación pública gratuita, y que más bien valdría la pena reforzar entonces las tecnologías de educación a distancia o de tecnología de educación virtual para darle el golpe definitivo a esa acción, a ese desangre de los presupuestos fiscales nacionales y más bien propender por la expansión de la inteligencia artificial u otros. ¿Y en qué soporte se dice eso? Por todos los medios, por todos los soportes se dice. Se dice en los noticieros de televisión, se dice en los docufilms, como también están los movimientos de resistencia de los maestros, de los estudiantes, de los intelectuales críticos en todos los países y algunos medios de comunicación alternativos. Y ellos dicen que no es la hora del agotamiento, o si bien se ha agotado la escuela, de probablemente esta crisis nos está mostrando es la imperiosa necesidad de robustecer las escuelas públicas. Entonces, nuestro papel como investigadores ha de ser, podría ser, consultar al máximo cómo, qué dicen, dónde se dicen esos discursos. Estos pueden ser, repito, en registros fílmicos, registros fotográficos, registros sonoros. Ha habido una explosión, por ejemplo, en mi país, de las radios por internet, de las radios digitales. Yo mismo me he comprometido recientemente en la creación de una radio con un programa de vidas para oírlas, que son vidas de los maestros, de la experiencia de los maestros en medio de la crisis de la pandemia, para que eso sea conocido en la medida de lo posible por la comunidad. Segundo punto, examinar los rituales de la vida escolar y los rituales de las personas a falta de la vida escolar. Dígase, la vida cotidiana, las prácticas del vivir, que es justamente a lo que llamaba atrás con Michel Desertot el espacio habitado. Primera pregunta. ¿Nuestros espacios en la familia, nuestros espacios domésticos garantizan efectivamente ambientes pedagógicos? ¿Son los mismos el de enseñar a hacer del hogar, a hacer de la casa una escuela? ¿Existe un acompañamiento pedagógico genuino, fidedigno por parte de nuestras madres y nuestros padres en estos países pobres de América Latina? Es una pregunta de la cual se derivan muchas otras. Por ejemplo, la distribución de los tiempos y la distribución de los espacios en nuestros ambientes domésticos, que efectivamente en algún modo puedan sustituir y con buen provecho los tiempos y los espacios escolares. Preguntarnos sobre los cuerpos en movimiento o los cuerpos en reposo. ¿Esto tendrá incidencia alguna en la salud física y mental, por ejemplo, de los niños y jóvenes? ¿Qué tal los niños encerrados 4 y 5 meses sin poder salir al patio de juegos? ¿Qué tal el tema de la alimentación en estos países donde muy buena parte o alguna parte muy significativa de nuestros niños, sobre todo en los niños de preescolar y en el ciclo de educación primaria, solo tienen como medio de alimentación saludable lo que se les ofrece justamente en la alimentación escolar? ¿Cómo es el tema de los artefactos, de los útiles y los muebles? La importancia, en fin, de los abrazos, de la acogida, del contacto físico, del cual se carece con el hecho de no asistir a la escuela todos los días. Tercer objeto de observación, los sujetos participantes. Esto es, me refiero, por supuesto, los maestros en primer lugar. ¿Cómo se ha afectado, cómo ha variado, cómo ha sido asumida por los maestros, preferentemente los maestros de preescolar, de primaria, de secundaria, en los establecimientos públicos y privados, la intensificación del trabajo a través de teletrabajo o de la llamada educación virtual o educación a distancia?
cómo se ha afectado la relación o la interacción social entre maestros y alumnos y de estos alumnos entre sí, entre los amigos, en los testimonios que yo he venido recogiendo, he verificado, por ejemplo, que las principales quejas, las principales nostalgias de los chicos en todas las edades, hasta los jóvenes de mayor edad, ha sido justamente esa, la falta de reunión con los amigos. Es decir, la carencia de socialización, la ausencia de la interacción social. Y por último, cuatro objetos de observación, las prácticas. ¿Cuáles son las prácticas de enseñanza, las prácticas de instrucción, las prácticas de escolarización y mediadas por cuáles soportes? ¿Son guías de aprendizaje, guías escritas? ¿Son instructivos transmitidos por qué medios? ¿Por la pantalla de un computador? ¿O, como se ha verificado también en nuestros países, el instrumento que más se ha recurrido ha sido justamente, de manera inesperada, el WhatsApp? A falta de los smartphones, en aquellos sectores rurales y en los sectores económicos más desprovistos de la población, no ha habido otro instrumento más aproximado, sino es el del WhatsApp. En fin, los dispositivos tecnológicos como tabletas, celulares, redes sociales, los memes, que hay una explosión de memes en el mundo entero que parecen reemplazar en algún sentido la falta de humor que caracteriza no solo ciertas clases dirigentes, sino también el momento trágico que se vive en medio de la crisis de la pandemia. Pues bien, hasta ahí dejo esta intervención como un abrebocas para contribuir al debate posterior. Gracias por la atención. Professor Gabriel Jaime, muito obrigada pelo presente da sua fala nessa tarde. Você trouxe para nós reflexões que nos mobilizam a pensar as nossas vidas em pandemia, na Colômbia, no Brasil, na América Latina, o desafio desses não lugares que a pandemia trouxe à tona com muita força, mas que já estavam postos também, né? As migrações e os não lugares e os desafios tantos que nós temos para a educação. Muito obrigada. E nós vamos seguir em roda de conversa. Acho que eu não tinha dito isso. Apesar de estarmos nesse formato, o desejo é sempre da conversa. E aí eu passo para o professor Christian Mulleken dar continuidade aí à nossa tarde de hoje. Boa tarde a todos e a todos, né? E agradeço também de forma especial ao professor Jorge, com quem entramos em contato, temos um amigo em comum, que é o professor Amarildo, em especial a acolhida sempre gentil, sempre prestativa da professora Inês, com quem agora espero ter o prazer de pensar em projetos conjuntos e aproximações acadêmicas e encontros pessoais quando possível aí na Unicamp ou em Mato Grosso do Sul. E agradeço ao professor Gabriel, né, pela sua fala sensível e tocante, que traça um panorama interessante entre as problemáticas ou preocupações acadêmicas, intelectuais, assim como toca as problemáticas que nos toca diretamente, que são a vida em conjunto, que é a vida em comum, em especial os nossos jovens e nós mesmos enquanto professores. Bem, para ser um pouco mais breve, eu vou falar pausadamente. Eu preparei um texto a ser apresentado, assim a gente vai ter alguns elementos mais concretos para podermos discutir no momento do debate, posso retomar e voltar a fazer esse movimento duplo. Nesse movimento, o texto que eu pretendo apresentar tem como tema Vidas em Pandemia, Migrações Subjetivas ou Viagens Biográficas Circulares. Começo a pensar
nessa ideia, a partir da angústia que tenho acompanhado das minhas orientandas, e aí surgiu o convite também, e acabei tentando juntar e pensar as duas questões como que num conjunto só, para conseguir entender esse momento delas e pensar na continuidade da pesquisa. Enfim, vidas em pandemia, migrações subjetivas ou viagens biográficas circulares. O estado de pandemia nos traz inúmeros desafios. Para enfrentar um desses desafios, falar algo inteligível para vocês, vou trazer en passant, além das vozes das pesquisadoras de formação, como sujeitos da pesquisa, que são 6 mestrandas do Programa de Pós-Graduação em Educação da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, Campus Três Lagoas, alguns companheiros de viagem que serão revelados ao longo da minha fala. Assim, eu espero garantir que vocês me escutem até o final, né? Vamos ver se eu vou conseguir manter vocês curiosos. A pandemia oportuniza viagens biográficas circulares, nas quais adquirimos experiências narráveis culturalmente como legado para outras gerações. Com o acesso aos diversos meios de comunicação, pode-se dizer que já estamos narrando, por enquanto, as nossas vivências que poderão transformar-se em experiências após um processo de perlaboração. Isto é, precisaremos trabalhar para que isso tudo venha a se tornar em experiências. Essa é a tese que pretendo desenvolver ao longo da minha fala, a partir do conceito de tabu em Freud, no específico livro Tabu, Totem Tabu, por meio de narrativas das mestrandas sobre as relações com as suas pesquisas, famílias, consigo mesmas em tempos de pandemia. Tabu não no sentido daquilo que pode ser, que não pode ser falado, né, que é o senso comum, mas sim no seu sentido ambivalente causado pelo COVID-19. É no lugar de fala, como pós-graduandas do programa, que evidenciam-se as experiências trazidas aqui como narrativas autobiográficas. Essas mostram as vozes das pesquisadoras de formação que também devem ser privilegiadas e escutadas, pois são vidas em pandemia pouco estudadas, pouco escutadas em tempos de pandemia. Parece um paradoxo, né? Isso não anula os outros lugares de fala que essas pós-graduandas ocupam, como mulheres, mães, professoras, filhas, esposas, amigas, dentre outros tantos lugares ocupáveis, subjetiva e objetivamente, na sociedade contextual. É importante frisar que o gênero não foi um critério, mas sim a condição de serem minhas orientandas para participar da pesquisa. Portanto, não se trata de dar voz, como ainda insistem os discursos subalternizantes, mas sim de escutá-las, como reivindicam os subalternos, subalternizados. Na trilha do escrito do Sigmund Freud, centro-me na acepção da ambivalência do tabu, sagrado e profano, proibido e desejado, centrando-me na ambivalência, na acepção da ambivalência do tabu, sagrado e profano, proibido e desejado, diria que o atual estado de vidas em pandemia pode ser tomado como tabu. Essa ambivalência eleva o tabu a uma dimensão coletiva ou comunitária, mas que nos colocam em dilemas individuais enquanto imperativo categórico. Mais adiante eu explico melhor, né? Assim, acompanhando o tema da mesa, em especial a fala do professor Gabriel, toma a ideia, conceito de migração, conforme a máxima benjaminiana, sobre as possibilidades de narrar, auferidas, aqueles e aquelas que viajaram no tempo, os velhos, os anciões, ou os que viajaram no espaço, os marinheiros, caixeiros viajantes. Ambos acumularam experiências legitimadas, equiparadas àquela que temos diante de um objeto aurático, único e distante no tempo, unicidade e distanciamento. Portanto, não poder sair de casa em tempos de COVID-19 flerta com a dimensão da viagem no tempo benjaminiano, pois todos acumulamos alguma experiência e construímos memórias das nossas vidas em pandemia.
é o que evidencia o depoimento de Gabriela Araújo, mestranda do programa. Ela diz: minha experiência de pesquisa durante a pandemia está sendo reveladora e solitária. No dia a dia, antes tinha uma rotina, uma disciplina mental e corporal sobre todas as atividades rotineiras, inclusive a pesquisa. Em tempos de pandemia e de confinamento, essa disciplina se quebrou e passei a perceber melhor o meu lar, meu corpo, a minha mente. Essa nova perspectiva de vivência me obrigou a seguir uma disciplina que não cabe mais no meu contexto atual, levando minha ansiedade nas alturas. Agora tenho que lidar com uma nova percepção do meu corpo, com os conflitos do meu lar e com a pesquisa no mesmo ambiente e ao mesmo tempo, né? Por fim, esse momento atípico que todos estamos passando está sendo um momento de altos e baixos. Fim da citação. Portanto, se migração, assim como diáspora, pode significar deslocar-se de um lugar para outro, diante de alguma inclinação ou motivação, podemos dizer que na pandemia deslocamos-nos para dentro de nós mesmos. Oficialmente, como sabemos, várias fronteiras foram fechadas, alguns transportes de massa também foram proibidos desde março, tendo potência maio, etc. Quer dizer, estamos quase que há uns 5 meses sem ter poder viajar, nos deslocamos do ponto de vista como nós nos deslocávamos anteriormente, né? Agora está abrindo cada vez mais, né? Estamos vivendo um processo de migração subjetiva ou intrafamiliar. Nos deparamos com o estranhamento do familiar, como diria o antropólogo Gilberto Velho. Nos termos de Deleuze e Guattari, diria que estamos vivendo uma reterritorialização subjetiva ou intrafamiliar. Ora, em tempos de pandemia, quais são as possibilidades de viajar? Creio que a essa pergunta, poucos escaparam esse ano, especialmente a partir de março, como disse anteriormente. É desse lugar que localizo algumas experiências e o compromisso com a ciência que pode ser manifestado pela pesquisa, nesse caso, nas biografias das pós-graduandas. Ou seja, nos relatos de experiência do desenvolvimento, continuidade das pesquisas em tempos de pandemia. Pois, a exemplo do pianista do Titanic, a música deve continuar, ou melhor, a pesquisa deve continuar. Em que condições? Bem, essa é uma pergunta que foge ao escopo da minha fala e não me propus a respondê-la. Mas, na certeza de que, apesar do Covid, amanhã há de ser um outro dia, sabemos que tudo passa. Agora, quando é esse amanhã, também não sabemos. Temos mais perguntas do que respostas, como demanda um bom percurso investigativo. Nas vidas em pandemia, emergem vários sentimentos ambivalentes, alguns desejados e outros repulsivos por serem desejados. Os primeiros podem ser pensados, por exemplo, em encontros como esses, né, que nos possibilitam ampliarmos as nossas interações em dimensões virtuais, como é evidente, mas cheios de afetividades, empatias, compaixão. A repulsividade reside no fato de sabermos que a cada dia estamos perdendo vidas cujas histórias estão sendo interrompidas com uma brutalidade inaudita. Na pesquisa, há necessidade de fomentarmos outras condições, né, para sua realização, próximo ao desejável, próximo ao que pensávamos antes. Isso não escapa a ninguém, né? Reformulação dos seus objetos e dos seus objetivos de pesquisa e especialmente da metodologia. Como afirma Vanessa Aparecida, também mestranda no programa, em relação à pergunta como você se sente nesse tempo de pandemia em relação à sua pesquisa, ela responde, cito, para ser sincera, é difícil colocar em palavras uma situação em que nunca tinha imaginado e nunca pensado. Ao iniciar o projeto de pesquisa, não estávamos nessa situação de pandemia, de ficar em casa, de ter medo de pegar ou passar para entes queridos.
No decorrer das aulas e das novas formas de aula, tudo online, sem um contato direto com os meus outros colegas de mestrado, a frustração, os anseios e questionamentos, será que um dia vamos voltar ao normal? Me tomou em vários momentos. Mas é no dia a dia, na conversa com outros, mesmo que à distância, que enxergamos que há novas formas de fazer a pesquisa. Não do jeito que imaginou, mas sempre novos caminhos, até mesmo em toda a situação caótica em que nos encontramos. Em relação a essa experiência, né, as suas experiências, outra mestranda também, acabou relatando coisa parecida, né? E a Vanessa estenderia o seu depoimento até as relações com as aulas que ministrou como discente, estágio docência, né? Que temos nos alunos da pós-graduação. Nesse sentido, ou melhor dizendo, né? Nessa mesma direção, a Daiane Nogueira, também mestranda, ela diz, né, sobre sua experiência com a pesquisa em tempos de pandemia. Daiane diz, cito: a respeito da minha pesquisa de mestrado, ela não sofreu muitas mudanças tão drásticas, pois eu já havia conseguido coletar dados para análise, boa parte do material aqui de campo era sala de aula. Mas ter que me reinventar bagunçou um pouco o meu planejamento. Foram muitas mudanças de trabalho, de convívio social, que acabaram refletindo na minha pesquisa, pois fiquei um tempo estagnada. Esses transtornos de âmbito pessoal e profissional demandaram muita paciência e reflexão comigo mesma. E, aos poucos, estou conseguindo entrar nos trilhos, conciliando essa nova rotina e redirecionar as minhas ideias para dar andamento aos meus objetivos novamente. Portanto, voltando a Walter Benjamin, quando diz todo documento de cultura é um documento de barbárie, e o fato de sabermos disso também é um ato bárbaro. Vidas em pandemia volta a ser um tabu. Uma vez não sendo de ordem religiosa, o tabu, o tensionamento social causado pelo Covid-19 pode demandar repulsa, autoflagelo, flagelo coletivo, demonstrar novas fragilidades, exacerbar nossas emoções, mas todos, repito, todos, inclusive os soberanos e os sacerdotes, devem se curvar diante da imediaticidade da morte anunciada pelo Covid-19. Essa tensão é deflagrada no depoimento da Lúcia Lacerda, também aluna do mestrado, que diz, cito: bom, no início foi muito difícil, pensei que fosse morrer ou perder muitos familiares. Fiquei muito angustiada. Estar estudando faz toda a diferença, apesar de ter ficado confusa com o novo estilo de aula, mas com o tempo fui me adaptando. No começo imprimia todos os textos para ler, agora já consigo ler e estudar direto no computador. A pesquisa em si não é o problema. Fico assustado com o estilo, como os grupos de WhatsApp, assim como citou o professor Gabriel, são utilizados. Às vezes, sábados, domingo à noite, tem mensagem. Mesmo que não sejam sobre atividades. Só de ver que tem muitas mensagens, já me assusta. É como se a aula, a sala de aula toda, estivesse acontecendo o tempo todo. Se eu não ver as minhas mensagens, fico com a impressão de que posso deixar de fazer algum trabalho. Outro dia, sonhei que a sala de aula era na minha casa. Os alunos estavam todos aqui, sentados ou andando pela casa, sendo que a pia estava cheia de louças para lavar. Entrou a professora X, aqui suprimi o nome, obviamente, e pediu uma faca. Fui até a pia, morrendo de vergonha. Foi um pesadelo. Durante essa aula, não conseguia concatenar as ideias. Parecia que estava sendo alfabetizada e não conseguia juntar as letras. Foi horrível. Fim da citação. O tabu é temido, pois evidencia as consequências caso não seja respeitado. E no caso do Covid-19, quem o contrai
também vira objeto, vira um tabu, assim como era temido pelos povos primitivos, anunciado por Freud. Isso está refletido no depoimento, por exemplo, da Isabela, que quando diz o medo constante de se contrair o Covid já me consumaram algumas crises de pânico, né, e de ansiedade. Sigo torcendo que tudo passe e fique bem, que consigamos uma vacina e tudo acabe bem e o mais rápido possível. Fim da citação. Portanto, vidas em pandemia, né, demanda novos conhecimentos, novas regras, novas atitudes, adaptações para a manutenção da vida subjetiva e coletiva. Ou seja, reinventar-se numa viagem sem sair do lugar, mas experienciada coletivamente, como, por exemplo, as aulas online, como diz também o professor Gabriel. Nesse sentido, afirma a mestranda Isabela, né, sobre, em relação à sua pesquisa, a minha experiência tem sido até tranquila, mas mudaram todos os meus planos em relação à pesquisa, que primeiramente seria em campo, mas com a pandemia as escolas fecharam e não foi possível ter essa experiência de poder entrar em campo, na minha opinião, que seria enriquecedora. Em relação às aulas, não achei grande problema em ser via Google Meet. Na verdade, até gostei. Fim da citação. Ela tem outra situação que seria, ela atua também como professora de educação infantil, onde ela registra um esvaziamento dos alunos, dos pais que no início acompanhavam as aulas de online com seus filhos, mas com o tempo foi esvaziando, esse número foi diminuindo de acompanhamento, de entrega de material, etc. E aí reside também uma outra dimensão da sua angústia, do seu desespero, porque a preocupação com seus alunos também passa a ser tomada como uma responsabilidade, que acabaria também reverberando numa extensão de alta responsabilidade. Esses interstícios também foram observados por Daiane, né? E a gente acabou de tomar o depoimento dela. E ela também é professora, também passa por as mesmas questões de exacerbação de trabalho docente em casa, é toda hora estar no computador, tem que estar logado, etc. Isso acaba tomando uma dimensão de, como sabemos, de doença mental mesmo, né? Então, precisa de outras bases para reinventar. Já a Bárbara Fagundes Lima, tem 32 anos, servidora pública administrativa, mãe de uma criança de 10 anos e de outra de 5 anos, casada também com um professor que tem 40 horas na educação básica e ainda mestranda no programa de pós-graduação. Ela deu o seguinte depoimento sobre a sua situação em relação a essas categorias todas que acabei falando sobre ela. Nesse momento de pandemia, nada tem sido fácil, principalmente fazer pesquisa e mestrado. Conciliar as múltiplas tarefas diárias com o estudo e a pesquisa tem sido uma tarefa árdua. E, na minha opinião, na minha perspectiva, questiono diariamente a qualidade dessas pesquisas. Quando saímos para uma aula presencial do mestrado, ou saímos para estudar na biblioteca da universidade, ou ir a campo, nos desligamos de tudo, do trabalho, dos afazeres de casa, dos filhos, do marido, do cachorro, etc. Agora, assistir aulas, ler, analisar documentos em casa é muito trabalhoso. É cachorro que late, é vizinho com som alto, interfone que toca, celular que toca, filho que chama, barulho de TV, criança brincando, a internet que cai, a internet que oscila, o computador trava, estraga, etc. Eu me sinto aquelas crianças com déficit de atenção, necessitando de uma Ritalina. Risos. Para quem iria fazer uma pesquisa, continuando o depoimento dela, né? Para quem ia fazer pesquisa em campo, tem ainda o peso da decepção do não poder fazer da forma que queria ou que tinha pensado. A mudança nem sempre é positiva em nossas vidas. E por mais que pareça algo mínimo, estamos todos sensíveis. E ela ainda continua.
Já enquanto mestranda, tenho sido afetada diretamente por todos os pontos acima. Apesar de ser algo que me preparei para iniciar, mudei minha vida, minha rotina, abri mão de cargos e salários por ele, não prevíamos uma pandemia. Procuro ter como prioridade, mas às vezes me sinto fracassada por não conseguir me desligar de tudo e focar só naquilo. Queria ter, nesse momento, a tão sonhada caixinha, entre aspas, caixinha do nada, que dizem os homens têm. Que dizem que os homens têm. E entrar lá e só ter eu, o mestrado e os meus textos. Fim da citação. A implicação das vidas objetivas dos sujeitos ultrapassa, ou melhor, invade a vida da pesquisadora em tempos de pandemia, né? Assim como constatou a Bárbara no depoimento acima. De fato, passa a ser proibido ser feliz ou ver o lado bom da situação em que nos encontramos diante de mais de 1 milhão de mortos em menos de 5 meses em todo o mundo. Por mais que para a espécie humana esse número seja irrisório, o mesmo não é individualmente e para os entes queridos que sofreram com as perdas. Quem em público poderia afirmar o lado bom do Covid-19 ileso a tornar-se um tabu na sua dimensão nefasta e profana? Acho que difícil a gente pensar nessa situação como ficamos mais ou menos, tomamos uma auto-vergonha, né? Se existir algum momento de felicidade aqui. E aí que funciona o mecanismo do tabu coletivo e social, né? Por exemplo, Odisseu de Homero sublimou a realização do seu desejo por completo, mas ousou desejar. Frente ao tabu que não se podia entregar-se à fruição completa ao ouvir o canto das sereias, Odisseu ordenou ser amarrado ao mastro, não ser tirado de lá, e mesmo diante de súplicas ensurdecedoras, era preciso seguir viagem para que ele pudesse realizar o seu desejo pela metade. Semifruição, poderíamos dizer. Ou seja, reconheceu a interdição, mas flertou com a mesma, adquirindo uma experiência incompleta em prol da sua própria vida. Dor, desespero, sublimação, foi tudo que ele pôde experimentar ou experienciar na passagem pelo canto das sereias, mas continuou vivo. É isso que nos importa quando reconhecemos a mortalidade urgente causada pelo Covid-19. Permanecer vivo. Repito, permanecer vivo. Esse reconhecimento nos faz viajar para dentro de nós mesmos ou das nossas famílias em busca de refúgio como possibilidade migratória. Frente à situação familiar, Vanessa já disse que o caráter ambivalente, a Vanessa reafirma o caráter ambivalente que a situação pandêmica impõe a todos em diferentes graus ou níveis, né? Uns mais, outros menos, outro mais ou menos, assim como iniciou a fala a professora Inês, né? Apresentou. A mestranda atesta a dimensão tentadora e desejante que subjaz as vidas em pandemia, em alguns casos. Aqui reside a possibilidade daqueles que infringem ou se entregam ao tabu, também tornarem-se em tabu diante da grande massa social, pois ousaram sucumbir ao desejo. Cito: foi bom para minha mãe e pai. Brincadeiras à parte, como estou presente mais em casa, nas atividades de limpeza, de cozinha, etc. Nunca estive tão presente com a minha família, já que todos estão trabalhando em casa. Por mais que ocupo mais meu tempo nos afazeres domésticos, também aprendi a cozinhar melhor em novos pratos. A família está unida, por mais que aconteça desavenças nesse meio tempo. Fim da citação. Já quando a gente pensa essa dimensão de invasão, né, Bárbara mencionada acima, no caso dela, alcança dimensões alarmantes com implicações indissociáveis, pois quando perguntada sobre como ser gestora, candidata a vereadora, esposa, mestranda, como dito acima, filha nesse tempo de pandemia,
temos o seguinte depoimento. Enquanto gestora, administradora, secretária, risos, somos todos os papéis na escola e acumula-se cada vez mais na pandemia. Né? Seguinte. Não tem sido fácil. O que tínhamos como rotina administrativa não existe mais. Tudo foi mudando, alterando, renovando e renovado. As cobranças burocráticas aumentaram, relatórios diários, tudo tem que ser registrado. Entrega de atividades para alunos, devolutivas de atividades de alunos, entrega de atividades para professores, devolutiva de atividades de professores. A carga de trabalho aumentou muitíssimo e, consequentemente, o estresse. Mas a preocupação de sair de casa e correr o risco de se contaminar e contaminar sua família. Né? Chega a ser neurótico nossa postura no trabalho. E as pessoas que não têm a mesma consciência nos olham com estranheza, causando, às vezes, desconforto. Enquanto candidata, existe uma ambivalência. Aproveitei-me bastante dos cursos online oferecidos, pude me sentir bem preparada para a campanha. Tenho acesso aos meios tecnológicos necessários para fazer uma campanha online. Porém, ainda há a necessidade de visitas presenciais, pois existe um grupo de eleitores, principalmente os mais idosos, que não dominam as tecnologias, né, e muitas vezes não usam, que preferem e gostam da conversa olho no olho. Vejo também muitos candidatos que não são respeitosos, né, e a preocupação com o outro colocando, e não tem preocupação com o outro colocando em perigo a saúde dos outros, preocupados somente em ganhar dinheiro e status. Enquanto esposa, tem sido um momento de aprendizado gigantesco, pois em 15 anos que estamos juntos, entre namoro e casamento, acredito ser o momento em que mais estamos nos conhecendo, pois a correria do dia a dia priva o conhecimento profundo um do outro, e a pandemia proporcionou isso. Já como mãe, tenho aproveitado muito. Nunca pude curtir meus filhos como estou agora, vivenciando a escola e participando, interagindo, brincando, conversando. Acredito que por esse motivo que tem sobrecarregado as outras áreas da minha vida. Porém, a angústia de vê-los sofrendo por não poder sair, a falta de contato com outras pessoas e a necessidade de relação com o outro tem sido difícil, principalmente para a mais velha de 10 anos. Está numa idade em que as mudanças hormonais e emocionais são muito intensas e, por algumas vezes, ela chora de saudade dos colegas, mesmo os vendo na tela. Não é suficiente para sanar a saudade. Aqui abro um parênteses e retomo ainda uma das paradoxas que o professor Gabriel nos colocou sobre os jovens. Né? Voltando à fala da aluna, da pesquisadora de informação, perdão, diz ela, enquanto filha e nora, são relações que procuro manter da mesma forma, apesar de não conseguir sempre. Tem sido um campo de guerra, guerra entre aspas, obviamente, pois meus pais e a minha sogra, que vive com ela, têm vergonha de rejeitar visitas e agem como se nada tivesse acontecendo em relação à pandemia. Então, chamo a atenção direto sempre, né? Lembrando os cuidados necessários. Isso causa alguns conflitos ideológicos. Mas vamos vivendo e sobrevivendo um dia de cada vez, pois que isso tudo passa, né? Não seremos mais os mesmos. Fim da citação. Bem, de uma forma geral, essa dimensão biográfica da migração subjetiva, dizer de si, falar de si, que eu queria trazer para pensarmos as vidas em pandemia em relação às nossas pesquisadoras em formação. São exemplos, deixo claro, são exemplos e não verdades, por isso devem ser tomadas também com desconfiança inquietante, mas autorreferencial. Eu perguntaria, né, e você que está nos assistindo nesse momento, como tem passado, né, os tempos em pandemia?
A essa pergunta, o silêncio já é uma resposta eloquente que nos impulsiona a olharmos para dentro de nós mesmos num processo migratório, pois nos deslocamos sem serviço de bordo e nem coletes salva-vida, mas navegar é preciso. Meu muito obrigado e estou à disposição para conversa. Professor Christian, muito obrigada pelas suas palavras tão densas e tão sensíveis, por esse enfoque na nossa temática que nos leva às narrativas biográficas e autobiográficas das estudantes de pós-graduação e nos fazem pensar no que nós todos estamos vivendo, cada um do seu modo, na sua singularidade, na sua subjetividade. Muito obrigada. E nós seguimos aí na nossa roda de conversa, agora passando para o nosso querido professor Jorge Luiz. Fica à vontade, Jorge. Eu agradeço muito ter ouvido o Gabriel Jaime Murilo Arango, da Universidade de Antioquia, da Colômbia, o nosso querido colega Christian Willeke Mueva, da Universidade do Mato Grosso, e ter participado já várias vezes com a organização e a gentileza e a simpatia da nossa colega da Unicamp, a Inês de Souza Bragança. Hoje a conversa sobre vidas em pandemia, memórias, migrações e biografias, ela me motivou a refletir bastante sobre migrações, porque eu tenho trabalhado com elas, né? E acho que uma reinterpretação dessas questões. Porque há cerca de 350 mil anos atrás surgiu a espécie humana, né? E tradicionalmente denominada e reconhecida até hoje como Homo sapiens. Surgiu no leste da África e adquiriu o comportamento humano tradicional moderno há cerca de 50 mil anos, quando se espalhou pelo mundo inteiro. O Homo sapiens deixou a África diante dos resultados da última grande glaciação, que começou em torno de 100 mil anos atrás e terminou há cerca de 30 mil anos atrás. Uma migração provocada por uma pandemia, por um desastre, né, relacionado com a natureza do próprio planeta. Permanecer na África, onde, em função do esfriamento, né, da última grande glaciação, florestas se tornaram savanas e savanas se tornaram desertos, faz com que grupos, ainda que sejam reconhecidamente pequenos, comecem a migrar, a deixar o leste da África em busca de alternativas de sobrevivência em novos espaços onde pudessem encontrar essas alternativas, principalmente alimentos, abrigo e segurança. Um outro exemplo relacionado com as migrações, ele diz respeito à formação da civilização grega, né? Os povos que formaram a civilização grega são migrantes do norte da Europa, chamados de indo-europeus, mas também vindos da Ásia, especialmente do chamado Oriente Próximo e o Oriente Médio, assim como da África, especialmente do norte. Eles eram, ou até são chamados ainda hoje, de aqueus, dórios, jônios e iólios, entre outros. Aqui a gente tem de novo um exemplo, né? Se antes, quando eu fiz referência à última grande glaciação que provocou, né, a saída dos seres humanos que surgiram do Homo sapiens, que é a única espécie humana que sobreviveu até o presente, que surgiu no leste da África, né, e que sobrevive em função das migrações e dos movimentos, aqui a gente tem uma outra interpretação interessante quando a gente reflete sobre a civilização grega, que está na base do que nós chamamos de civilização ocidental, ou seja, civilização greco-romano-judaico-cristã ocidental. Nós somos resultados dessa experiência da cultura grega, né? É a cultura grega que funda o que nós chamamos até hoje, e reconhecemos até hoje como civilização greco, começa com os gregos, romano, é universalizada pelos romanos, judaico, uma nova cultura, né, monoteísta, única, né, étnica também, mas universalizada depois pelos cristãos. É curioso isso, né? Quer dizer, se a gente refletisse sobre as migrações,
que são provocadas por transformações ambientais, por transformações relacionadas à saúde, mas também transformações econômicas e políticas, né, que produzem efeitos sociais e que fazem que muitos sujeitos busquem alternativas de sobrevivência saindo dos lugares onde nasceram. Aqui nós conseguimos explicar como o convívio, a convivência, né, que nem sempre é pacífica, né, produz sínteses culturais, né? E a civilização grega, a cultura grega, que dá origem à civilização ocidental, né? Ela nasce da síntese de inúmeros povos que vêm da África, da Ásia, do norte da Europa, né? Aqui a gente tem, de novo, um exemplo interessante da relação entre esses conceitos sobre os quais nós estamos falando hoje. Na história do Império Romano, que iniciou no ano de 27 a.C. e terminou com o fim do Império Romano do Ocidente em 475, mas essa é uma afirmação da historiografia tradicional, as migrações eram uma estratégia geopolítica de expansão e consolidação do domínio sobre as regiões conquistadas, um exercício de domínio militar, né, que é o que caracteriza a história do chamado Império Romano. Um exemplo dessa afirmação é o êxodo dos judeus, que se sentiam legitimados por sua cultura religiosa ateísta, a crença em um único Deus, que os judeus sempre afirmam e afirmavam, né, historicamente, Deus é a verdade, está em todos os lugares e sempre existiu. Eles apresentam-se como uma resistência ao domínio romano. Os romanos, inclusive, para governar aquela região geopoliticamente fundamental, porque ela é a região onde ficavam os povos judeus e onde hoje fica o Estado de Israel, mas também a Palestina, a Síria e a Jordânia e o Líbano, né? Ela é extremamente estratégica, porque ela unifica três grandes continentes, né? E para o Império Romano era fundamental ter um domínio sobre essa região. E a cultura judaica, ela atrapalha o domínio e o controle dos romanos sobre essa região estratégica, geopoliticamente importante. E os romanos diziam, então, pelo êxodo, né? Vamos retirar todos os judeus do lugar em que eles vivem e vamos espalhá-los por todos os territórios que nós dominamos na Europa, no norte da África e na Ásia. Migração. Migração aqui assumida como uma estratégia política, econômica, né? De consolidação de elites que governam, não raro, de forma imperialista. Na Idade Média, a gente tem uma espécie de estacionamento, né? É um fechamento. Aqui a gente poderia fazer uma interpretação também interessante. Aquilo que nós chamamos de Idade Média, que começa com o fim do Império Romano, lá no século V, né, nos anos 400 d.C., e que se estende até o começo da modernidade capitalista, lá nos anos 1400, quer dizer, são 1000 anos, curiosamente, há um clausuramento, as pessoas não se movimentam mais, né? Elas estão fixadas na terra como alternativa de sobrevivência. A maior parte da população, né, mais de 70% dessa população, ela vive do trabalho no solo, vive do trabalho camponês, né, da agricultura. Seu trabalho é explorado pelos donos da terra, que são os nobres, e eles não se movimentam. E, curiosamente, se a gente interpretar, e a historiografia tradicional afirma e reafirma isso, nesse período há um estacionamento da história, né? A Europa se fecha, ninguém se movimenta, né? E há apenas um domínio estruturalmente organizado e hierarquicamente organizado, que reproduz a própria hierarquia política da organização do Império Romano, que é o da Igreja Católica Apostólica Romana em toda a Europa. E migrações estacionam nossa cultura também, né? Migrações estabelecem relações profícuas de submissão e imposição, e talvez isso caracterize o que na historiografia tradicional a gente chama de Idade Média. Não movimento, não migrações produzem efeitos bem característicos. Na modernidade, que antes eu falei que começa no século XV, se estende até o presente, né? Até porque essa afirmação de tempos contemporâneos ela é mais linguística do que histórica. Segundo a minha compreensão, diante da experiência vivida no tempo presente, que eu considero capitalista, classista, conservador
e fundamentalista. Ela começou com o fim do que nós chamamos de período feudal no século V e se estende até o presente. E as migrações na modernidade, elas são uma característica constante e permanente. Elas caracterizam, né, essa modernidade que se caracteriza também pelo capitalismo. Um exemplo que eu tenho são as migrações escravistas do chamado período colonial ou período comercial, entre os séculos XV e o final do século XVIII, os anos 1700. Apropriações de habitantes africanos como ferramentas de trabalho escravizadas, principalmente em territórios coloniais da Espanha e de Portugal, na América Latina, mas também por ingleses e franceses, né, que migraram para a América do Norte, especialmente no que nós chamamos hoje de sul dos Estados Unidos da América do Norte. Outro exemplo é a migração de europeus, brancos, cristãos, da Europa Central para o Brasil, em processo de independência, não só para o Brasil, né, para vários países da América Latina de um modo especial, para o Brasil em processo de independência, no período chamado Reino Unido, Portugal, Brasil e Algarve, entre os anos de 1815 e 1821. A primeira experiência, ela está intimamente relacionada, e os documentos do nosso Arquivo Nacional aqui no Brasil fundamentam isso, né? É a criação de uma colônia de brancos cristãos em Petrópolis, né? Que não concorressem com a elite brasileira, grandes proprietários, produtores de açúcar, de café, ou mais para o sul, criadores de gado e produtores de carne salgada, né, de charque, como nós chamamos aqui, mas que produzissem alimentos, né, que era uma extrema carência do Brasil nesse curto período de transição entre o período colonial e a sua própria independência. É fundada a cidade de Petrópolis, no que é hoje o estado do Rio de Janeiro, em 1818, com imigrantes brancos, católicos, e que vieram falando a língua alemã de alguns cantões da Suíça. Em 1822, a nossa independência e a experiência associada com a primeira colônia, lá em 1818, leva à fundação da colônia de São Leopoldo, aqui no Rio Grande do Sul, que então se chamava Província de São Pedro do Rio Grande do Sul. Essa colônia de São Leopoldo, que fica próxima a Porto Alegre, que é a capital do estado do Rio Grande do Sul hoje, ela foi fundada em 25 de julho de 1824. Quem eram esses imigrantes, né? Esses imigrantes, eles vieram de regiões em fase de transformação econômica, né? De regiões do Reino da Prússia e da Pomerânia, que são hoje uma grande parte do território atual da Polônia, e eles eram ex-servos. A Prússia, que tinha um domínio sobre a região, extinguiu a servidão feudal somente no primeiro decênio do século XIX, nos anos de 1800, entre os anos de 1806 e 1808. Esses ex-servos, eles não têm mais alternativas de sobrevivência no solo. Eles são libertados da servidão, mas agora eles não têm mais a posse para produzir alimentos com a força de trabalho de suas famílias e garantir a sua própria sobrevivência. Agora, os grandes proprietários, né, que se tornam fundamentalistas e capitalistas, vão explorar essas grandes propriedades apenas sazonalmente, né? Esses servos libertos agora são contratados para trabalhar um mês semeando as grandes extensões de territórios agrícolas e depois ficam sem emprego e têm que procurar outras alternativas de sobrevivência. E depois são chamados de novo um ou dois meses para trabalhar na colheita, né, principalmente de cereais. Então, a abolição da servidão, ainda que dá a impressão de que foi um ato positivo, produz um efeito de migração de trabalhadores, né, que buscam alternativas de vender sua força de trabalho. A maior parte dos imigrantes que vêm, né, para a primeira colônia fundada depois da independência do Brasil, eles fogem da miséria absoluta. Eles fogem dessa ex-servidão que os obriga a circular transitoriamente entre diferentes regiões do país em que vivem, né, em busca de novas alternativas de sobrevivência com melhor qualidade de vida. E a primeira colônia aqui no Rio Grande do Sul,
né, que é fundada com imigrantes europeus, que deviam ser brancos, cristãos, né, e principalmente falando língua alemã, porque a Prússia era extremamente admirada, né, pelos políticos brasileiros associados à elite de grandes proprietários, né, e nobres brasileiros. Ela estava associada já a estratégias e imperativas de um processo de extinção de africanos escravizados aqui no Brasil, né? E o modelo que se associa e que está registrado nos documentos oficiais do Brasil independente é: nós precisamos higienizar a sociedade brasileira. Ou seja, o imigrante é uma ferramenta, né? Está associada a interesses fundamentalistas de exploração do trabalho. Se nós não podemos, ou se a Inglaterra não, né, nos apoia mais na exploração escravista do trabalho de negros africanos trazidos para cá de forma diaspórica, né, então nós vamos branquear a sociedade brasileira segundo o modelo característico e assimilado legitimamente pela elite brasileira nesse período aí do começo do século XIX, logo depois da nossa independência, com imigrantes, mesmo que sejam pobres, trazidos de lá, aqui eles se tornarão ferramentas que podem substituir os escravizados africanos. A interrupção dessas migrações, né, que começaram logo depois da independência, ela se dá em função do período regencial, entre 1831 e 1840. Só lá em 1846 é que se recomeça essa migração, mas aí a Prússia já dominava um processo de reunificação da chamada Alemanha para a criação do Segundo Reich, e a Prússia agora está investindo em migração para os Estados Unidos da América do Norte, onde vê um exemplo interessante de nova organização capitalista a partir de conceitos de um novo Estado, né, moderno, capitalista, como é os Estados Unidos, que se organizam depois da independência no final do século XVIII. No século XX, as migrações de estrangeiros trazidas aos territórios brasileiros, elas estão relacionadas com a Primeira Guerra Mundial, entre os anos de 1814 e 18, com a fuga de judeus no começo do fascismo na Itália e na Alemanha, mas também depois que começa a Segunda Guerra Mundial, não só na Itália e na Alemanha, mas também nos países ibéricos, especialmente Espanha e Portugal, que eram ditaduras civis militares. A migração aqui no Brasil, ela é vista negativamente durante a ditadura civil-militar de Getúlio Vargas, entre 1930 e 1945, exatamente porque, assimilando esse fundamentalismo fascista, né, que em grande medida inspira o golpista Getúlio Vargas aqui no Brasil entre 1930 e 1945, era criar um conceito de uma nação unificada por uma raça brasileira e uma cultura unificada pelo uso de uma única língua permitida, né? Então, aqui a gente tem grandes transformações nos conceitos de educação, nos conceitos políticos, nos conceitos de cultura e também no papel da imigração. A imigração que o Vargas ainda considera necessária, mas que imigrantes vindos de qualquer lugar do mundo, e ele diz isso está registrado em alguns documentos, que não venham da África e nem da extrema Ásia, né, chegando aqui se tornem imediatamente brasileiros. E o que é ser brasileiro, né? O que é ser brasileiro? É deixar de ser humano e se tornar uma sociedade culturalmente submetida a conceitos fundamentalistas que não raros se reproduzem até o presente. Curiosamente, todas essas migrações humanas, elas estão intimamente relacionadas com a própria sobrevivência da humanidade. Quer dizer, quando nós somos ameaçados em nossa sobrevivência, nós buscamos alternativas. E essas alternativas, elas estão intimamente associadas com o movimento. Quer dizer, eu tenho que deixar o lugar em que eu nasci. Eu tenho que abrir mão da cultura a que eu fui submetido na terra em que eu nasci, né? E eu vou buscar alternativas de sobrevivência. Curiosamente, muitos desses movimentos migratórios que caracterizam a própria humanidade, a espécie do Homo sapiens, sobre os quais eu fiz referência no começo dessa conversa, sempre existiram.
Né? A gente tem registros históricos de epidemias, né? No Egito, no século V a.C., né? A chamada peste Antonina, que aconteceu no Império Romano e que matou mais de 5 milhões de pessoas entre os anos de 165 e 180 depois de Cristo. Depois tem a varíola e o sarampo, né, que são chamadas pestes de Cipriano, que era então um imperador romano, e matou 5 mil pessoas por dia em Roma durante mais de um ano e meio. Depois a peste bubônica, né, que matou 10 mil pessoas por dia e chegou a eliminar 40% dos habitantes da cidade de Roma no final do Império Romano. Né. A peste negra, no meio do que nós chamamos de Idade Média, né, nos anos 1300, século XIV, aí no começo do século XIV, a peste negra, que era uma peste bubônica, que voltou à Europa, que foi trazida pelos comerciantes que vieram da Ásia Próxima, né, e matou 20 milhões de europeus em 6 anos. Ou seja, um quarto da população total e até metade das áreas urbanas, né, tão existentes na Europa foram eliminadas. No que diz esses exemplos aí que eu dei, eles são chamados de epidemias. As pandemias, a primeira pandemia que a gente tem notícia, ela começou na Ásia em 1580. E em 6 meses ela se espalhou por toda a África e a Europa. E depois chegou na América do Norte. Era uma gripe. Né? E é um período em que houve taxas elevadas da doença. E os registros históricos que a gente tem são de que cerca de 5 milhões de pessoas morreram em função dessa pandemia gripal. Além da gripe, há outros tipos de pandemias, né? Eles têm sido registrados na história como a pandemia do tifo, na época das cruzadas, a cólera no século XIX, no começo do século XX, a conjuntivite hemorrágica aguda, que aconteceu na década de 70 do século passado, do século XX, né? E se espalhou por quase todos os países africanos, né, e produziu proporções pandêmicas, com 10 milhões de pessoas envolvidas com essa doença. Mas também a cólera, no começo do século XIX. Né, a gente teve praticamente a cada década uma nova pandemia envolvendo algum continente. São mais de 8 pandemias até o começo do século XX. A mais conhecida e comentada é a gripe espanhola, que aconteceu com o fim da Primeira Guerra Mundial, e a gripe chama assim gripe espanhola, mas não tem nada a ver com o Estado espanhol. Ela surgiu no centro da Europa e é trazida para a América do Norte pelos soldados que voltam do fim da Primeira Guerra Mundial. E ela se espalhou por todo o mundo, em todos os continentes, e em 18 meses, né, a chamada gripe espanhola, ela eliminou 25 milhões de pessoas. E atualmente a gente tem a pandemia do coronavírus, associada ao Covid-19, que é uma transformação e que está produzindo novas migrações. E essas novas migrações, elas estão intimamente relacionadas com transformações e movimentos não físicos, mas em nossas formas de relação. Diante da pandemia do coronavírus, né, qual a relação desta breve história da imigração estrangeira com o tema da nossa conversa de hoje? Apropriações políticas, econômicas e o fortalecimento do que eu tenho identificado conceitualmente como fundamentalismo. Né? Ou seja, o que me levou à afirmação antes, quando eu fiz referência pela primeira vez ao período que nós chamamos de Idade Moderna, né? E a palavra moderna, especialmente nas línguas latinas, mas também em todas as demais línguas mais faladas no planeta Terra, diz respeito à modernidade transformadora, à evolução técnica e daí por diante, ao desenvolvimento econômico. Mas, curiosamente, essa experiência com a pandemia, né, ela tem me levado a afirmar que a Idade Moderna, que começa no século XV, nos anos 1400, com a expansão global
da acumulação de riquezas a partir do comércio, com a submissão de várias regiões que dão origem a países contemporâneos, especialmente nos continentes da Ásia, da África, mas principalmente da América, especialmente a América Latina, né? São fornecedores de matérias-primas que são mais tarde transformadas e que passam a chamar, o chamado período comercial da Idade Moderna para o período industrial, que começa lá no final do século XVIII. E é conservadora, exatamente porque todas as práticas sociais, culturais, políticas, econômicas e também as relacionadas à preservação da saúde, elas dizem respeito a tornar os sujeitos previsíveis, porque somente sujeitos previsíveis em seu comportamento são exploráveis. E isso é uma base do fundamentalismo que caracteriza o tempo em que nós estamos vivendo. E, curiosamente, a mídia, né, pode levantar todas as afirmações que podem legitimar isso que eu estou dizendo agora. Pandemias não são somente relacionadas com a saúde, mas elas são também naturais, elas são também econômicas, elas são políticas, elas são religiosas. E isso não significa paz, isso significa quase sempre violência, agressão, preconceito, destruição. São holocaustos, são diásporas, são êxodos, são migrações. A questão principal da nossa reflexão é um conceito de estratégico de positivação dessas experiências migratórias pandêmicas, né? Acho que nós não podemos deixar de considerar que nós, seres humanos, sobrevivemos, porque nós nos colocamos em movimento. E esse movimento não é apenas a migração física, né? É um movimento provocado pela realidade diversa que produz estranhamentos e desnaturalizações. Isso significa que a gente pode pegar isso, né? E colocar essa questão no campo subjetivo. E no campo subjetivo, intimamente relacionado com a educação. E nas práxis relacionadas com a educação, sejam elas escolares ou não escolares, como é que nós podemos produzir estranhamentos e desnaturalizações? Com certeza não repetindo um fundamentalismo, que é não raro repetido em escolas tradicionais. Mas questionando, né? Não reproduzindo matérias, não transmitindo informações que podem ser muito mais facilmente acessíveis do que uma aula presencial. Mas questionando. E nós, humanos, nós não existimos se nós não nos colocamos em movimento. E esse movimento não é necessariamente físico, né? Se nós não consideramos a transformação de nossas existências em necessidade, não somente de sobrevivência, mas também de busca de sentido, de realização e de felicidade. Isso está relacionado com a educação? Sem dúvida. Movimento na educação, migração na educação, produz estranhamento, desnaturalização, transformação, e talvez seja a única estratégia possível de superação do fundamentalismo. É a produção do movimento, que pode levar a consciência de si, através da narrativa de si, e da significação de suas memórias, e de seu reconhecimento, e do estabelecimento de novos projetos individuais e sociais de existência como humanos. Aqui eu acho que a gente pode relacionar sem problema nenhum essa questão como uma estratégia política de construção da unidade, do reconhecimento da diversidade humana provocada pelos movimentos migratórios, objetivos e subjetivos. E num processo pandêmico em que estamos vivendo, e que não se limita apenas a aspectos da saúde, essa é uma questão fundamental. Obrigado. Muito obrigada, professor Jorge, pela aula, pelo movimento histórico que nos faz olhar a questão da migração, como foi se constituindo e como hoje se coloca para nós, né? Como fala Walter Benjamin, do tempo de agora, são essas questões que estão pulsando hoje, que nos levam a construir essa experiência com o passado e desejar projetos de futuro. E a sua fala
nos instiga a esse movimento pelo tempo de agora. Muito obrigada. E nós seguimos na nossa roda de conversa, depois das falas de cada um dos professores que estão aqui conosco. E eu partilho com vocês que os colegas que estão conosco lá no YouTube fizeram vários comentários, levantaram algumas questões. O Joelson Moraes, nosso querido estudante de doutorado da Unicamp, está lá coordenando e articulando as questões, me passou algumas. Não vamos ler todas, mas vamos destacar algumas. E aí eu passaria novamente a palavra para os professores para que eles comentem. Alguns comentários e questões foram direcionados a um professor ou outro durante a fala, mas eu proponho que cada um leia essas questões que eu coloquei aí no chat para vocês e se sintam à vontade para comentar o que desejarem, né? Mas eu vou, então, fazer a leitura para que possamos dar continuidade. Começo por um comentário geral da Érica, porque é um comentário para todos. Estou maravilhada com tantas ideias e pensamentos que modificam nossa forma de ver o mundo, a pesquisa e a vida acadêmica. Ah, Érica, isso que nós desejamos, mudar a forma de ver o mundo, de viver o mundo, de habitar o planeta Terra, de produzir o nosso estar aqui nesse lugar. E aí, em diálogo com o professor Gabriel, a Ana Carla faz a seguinte pergunta: como poderemos pensar a escola, a educação básica e universitária após esse período? Ou ainda, quais as modificações na vida escolar durante a pandemia? E o Tiago comenta: deslocar para dentro de si é se perceber como um ator e construtor de novas histórias, e estas, quando rememoradas, trarão experiências significativas sobre o ser em isolamento social. As práticas docentes evidenciadas neste contexto favorecerão a reconstrução de conceitos mediados pelos desafios na ação educativa. E, enquanto o professor Christian fazia os seus comentários e partilhava conosco a sua fala, a Kátia Vasconcelos escreveu: o imigrante é sempre o habitante do não lugar e serve para fazer os trabalhos que ninguém quer. E em tempos de pandemia, é muitas vezes acusado de estar roubando o lugar do indivíduo natural do país. Entretanto, a imigração começa na escravização. E agora, em tempos de globalização, querem fazer um apartheid hipócrita e seletivo, pois para certas tarefas, os imigrantes e refugiados ainda servem. E a Jennifer comenta: sou professora em abrigos de imigrantes em minha cidade. Tivemos que nos reinventar para atender nossos alunos e obter resultados eficazes. Um grande desafio. E o Tiago: registrar nossas experiências, sentimentos e vivências no atual contexto pandêmico possibilita a compreensão de nossos silenciamentos e afagos entre a escola, os colegas de trabalho e os alunos. E enquanto o professor Jorge conversava conosco, a Renata fez duas questões. Como estão as imigrações para o Brasil neste tempo de pandemia? A noção de emigração de talentos é uma realidade brasileira? E o Joel: como o senhor vê o contributo dos imigrantes africanos na construção da sociedade moderna brasileira e ou como seria ela sem a escravização? São questões que nós poderíamos ficar mais duas horas juntos, conversando, partilhando ideias, mas eu penso que pelo nosso tempo, talvez cada professor possa comentar durante uns 5 minutos e esticamos um pouquinho o nosso tempo juntos aqui, porque, na verdade, o nosso desejo é sempre continuar a conversa. Professor Gabriel está conosco?
se quiser, fique à vontade para abrir a sua câmera. Christian, você quer começar? Sim, pode ser. Assim eu terei mais prazer ainda de escutar o professor Jorge com essa aula da vida desde o nascimento do primeiro ser humano, né? Isso é fantástico para a gente não pensarmos, para a gente não pensar o nosso mundo, o nosso aqui e agora, o tempo de agora, como um tempo único de sofrimento permanente, né? Ou seja, se somos espécie, precisamos compartilhar todo o movimento em que iniciou a espécie e entendermos esse tempo como uma vírgula na história, apesar de ser duro para nós que estamos vivenciando essa vírgula na história, né? Isso é importante, mas isso também nos fortalece para pensarmos como, qual é o legado deixar para os nossos posteriores, né? Para os nossos filhos, netos, bisnetos, etc. Quando eu ouvi um comentário sobre como narrar de si ajuda a se perceber como sujeito, né? Isso me motivou também, falando com a Inês, quando ela me ligou com a professora Inês, perdão, eu falei, tá, eu não vou deixar para falar o que eu vou falar na hora, né? Eu vou tentar falar aqui no telefone, dependendo da reação dela, eu continuo e termino, mas senão eu mudo tudo, vou lá nos conceitos, imigração, memória, biografias, etc. Me daria mais trabalho, confesso. Mas como ela foi, quando ela foi falando do Benjamin no telefone, ela soltou alguma coisa que é a leitura de Walter Benjamin, falar, então é possível continuar por aqui. E amei tudo que você me falou. Ah, que bom. Aí eu fiz uma força-tarefa com as minhas alunas, cara, sem elas eu não serei, né, não sou nada, elas percebem isso. Temos um trabalho muito interessante, então a gente começou a falar, né? E também, obviamente, eu não disse para elas a verdade, porque a minha preocupação com ela não podia invadir a vida pessoal dela, de perguntar, vamos conversar sobre isso, afinal de contas eu não sou psicanalista, mas eu sabia que a dimensão da fala é uma dimensão muito importante, né? Tem uma delas que me conhece muito, ela falou, não, você está ficando muito... Ela falou a palavra frouxo, né? Você não é assim, porque eu estou estendendo prazos, quando tem que me entregar alguma coisa, não entrega, eu falei, não, está tudo bem, você precisa conversar. Tem outras que sexta-feira à noite, 10 da noite, professor, não consegui terminar, o que eu faço? Falei, vamos conversar, então pode mandar áudio. Então, esse movimento delas falarem também, acho que, espero que tenha sido um pouco acalentador também, né? Apesar de utilizar isso como material de pesquisa, mas eu creio que representa uma boa parte de pós-graduandos e professores e nós mesmos nessa situação de pandemia. E também esse movimento ambivalente é importante para poder trazer à luz o inaudito, o não falado, o proibido, né? Temos esse problema também com sofrer sozinho, pandemia, parece que só eu que estou sentindo isso, que estou sentindo, mas é um sentimento coletivo e quanto mais verbalizarmos sobre isso, talvez há uma possibilidade ali, pelo menos, de se aceitar, né? Não de viver melhor, mas pelo menos de se aceitar como um ser humano. E isso sim, né? Dizer de si como docente, como mestrando, como filho, como esposa, como marido, como tudo, como pai, é também reconhecer-se a si mesmo. Portanto, sentir medo, portanto, sentir feliz, sentir esse movimento agridoce, né? Quando você come bacalhau com alguma coisa doce, você tem um gosto agridoce, você tem que sentir as duas coisas e não tem como separar que começa o bacalhau, que começa, por exemplo... Eu costumo fazer com creme de maçã, né? Com purê de maçã, bastante doce, então fica um negócio que você simplesmente vive, né? Então acho que falar de si tem esse movimento importante e estar atento às consequências da pós-pandemia, se é que vai existir pós-pandemia, né? Acho que o ser humano é tão positivo, que está já falando pós-pandemia, pensando no pós-pandemia. Gente, é difícil pensar no pós-pandemia. Estamos ainda vivendo, né? Acho que ainda estamos como soldados de Walter Benjamin, mas em guerra ainda. Esperamos poder falar depois da guerra. Acho que é isso. Temos que falar assim, criar ciclos de debate, sem julgamentos, né? Sem mensurações de quem está sofrendo mais, quem está sofrendo menos, porque estamos todos sofrendo. Obrigada, Christian. Jorge, quer continuar? Pode ser.
Eu gostei muito dos comentários do Christian e dos seus também, especialmente das questões levantadas aqui. Mas me chamou bastante a atenção uma do Joel da Silva. Como o senhor vê o contributo dos imigrantes africanos na construção da sociedade moderna brasileira, ou como seria ela sem a escravização? Nós somos o que nós somos por causa de nossas limitações e por causa de nossas realizações, por causa do mal e do bem, né? E aí eu lembrei de uma experiência que está intimamente relacionada com o meu doutorado na Alemanha, né? Eu venho de uma família muito pobre, de trabalhadores. Meu pai era trabalhador, minha mãe ficou viúva quando eu tinha 17 anos, meu irmão tinha 15, meu irmão caçula tinha 13 anos, né? E eu comecei a trabalhar desde os 15 para ajudar lá em casa. E quando minha mãe ficou viúva, ela se tornou faxineira. Mas foi a educação que transformou a minha existência. Não só a minha existência material, assim, né? As minhas condições de vida, ou daí por diante. Mas acho que nós somos o que somos pela capacidade de fazer doutorado na Alemanha foi. A Alemanha tinha se reunificado em 1988. Eu cheguei lá em 1991 e vivi uma experiência extraordinária, assim, né? Da Alemanha Oriental, que fazia parte da União Soviética, que tinha deixado de existir e que foi reintegrada à Alemanha Ocidental, que tinha sido organizada pelos países aliados que haviam vencido a Segunda Guerra Mundial. Uma das coisas na Alemanha Ocidental que eu vi é assim: a gente não anda 10 metros sem ver, por exemplo, na cidade de Hamburgo, onde eu vivi, mas também na cidade de Berlim, onde eu fiz pesquisa, de Munique, onde eu fiz pesquisas em arquivos e coisa e tal, uma placa. Essa casa era habitada por uma família judaica. Todos foram levados a Auschwitz e todos foram queimados. Não é? Tá ali. A gente anda por outra rua, tem uma placa grande. Essa rua tem esse nome, né? Porque. Aqui viviam 7 famílias que no dia tal foram levadas ao trem, né, que saiu de Hamburgo no dia tal e levou todos para tal campo de concentração onde todos foram eliminados, né? E aí é muito curioso. Na Alemanha Oriental, a União Soviética saiu uns 10 anos depois do fim da Segunda Guerra Mundial com um decreto dizendo: não há mais conteúdo sobre nazismo a ser ensinado nas escolas. A Alemanha Oriental agora é um país associado à União Soviética. Agora nós não somos mais nazistas, agora nós somos comunistas e é isso que vocês vão ensinar nas escolas. E é curioso, né? Passam-se 2 gerações desde a criação da Alemanha Oriental, depois do fim da Segunda Guerra Mundial, e não há mais a memória do que aconteceu, não há a memória do Holocausto, que a gente vive de um jeito diferente do lado ocidental. E é uma questão muito simples: onde surgiram os novos grupos neofascistas? Nas regiões que eram da antiga Alemanha Oriental. Ou seja, aqui no Brasil, vejam, eu vou agora, entre aspas, fazer uma afirmação oficial, né, conhecida de todo mundo, porque divulgada pelas redes de comunicação aqui no Brasil. De um líder, né, de um departamento da Secretaria de Cultura e de Cidadania aqui no Brasil. Hoje, ele diz que os negros que vieram da África, e ainda que tenham sido escravizados, aqui tiveram a sorte de deixar aquele continente. Isso foi dito. Ou seja, a escravidão não foi ruim, né? Todos nós somos brasileiros, isso não ajuda. Nós precisamos rememorar a exploração e a instrumentalização, né, dos que foram trazidos da África, não por sua própria vontade, mas como ferramentas. E aqui foram explorados como ferramentas de trabalho. E quando o Brasil quis acabar com a escravidão, quis se livrar dessa memória. Quando nós nos livramos da memória, nós cometemos novamente os mesmos erros. Então, com relação a essa questão, eu acho que nós precisamos abordar criticamente a exploração instrumental dos africanos trazidos para cá e aqui escravizados. E isso nos ajuda a viver melhor no presente e a criar um conceito social de que nós não somos brancos ou pretos,
amarelos ou vermelhos, femininos ou masculinos, héteros ou homos, nós somos gente. E curiosamente, né, todos nós somos descendentes dos primeiros humanos da nossa espécie que surgiram na África. Todos nós temos em nosso sangue, né, a mesma genética da origem da nossa espécie. Todos nós temos em nós gente de tudo que é cor. E isso parece mítico, mas é uma prática política necessária para construir uma unidade. Então, a gente tem que recuperar a história da escravidão. Nós temos que levar isso para dentro da sala de aula, para que a gente não esqueça o que foi feito, para não cometer de novo. E não continuar cometendo como a gente continua cometendo em muitas práticas sociais aqui no Brasil, que são discriminatórias, racistas, machistas e violentas. Desculpem, assim, mas é que a pergunta foi muito provocadora, né? Nós agradecemos, Jorge. Professor Jorge, se me permite, é uma pergunta também que poderia responder, né? Como seria a sociedade brasileira sem a escravização? Não seria, não existiria. Se nós somos esse conjunto, não existiria. Exato, nós não somos brasileiros, brancos ou pretos, nós somos brasileiros, né? Eu acho essa ideia muito boa, Cristiano. Muito bom. Professor Gabriel, Jaime, quer dar continuidade? Conversando um pouquinho, nós temos aqui no chat comentários e questões, mas pode ficar à vontade para o que desejar. Em relação com as perguntas que me concernem, muito brevemente queria puntualizar o seguinte. La naturaleza y función en la historia de la educación que ha tenido la escuela, esta institución ha sido señalada desde muy antiguo como el lugar no solo donde los niños y las niñas aprenden, captan las tradiciones y los sistemas de notación que les permite vivir productivamente en la sociedad. No solo aprenden a recoger los tesoros que han sido cultivados en la humanidad para que no vuelvan a repetir esa tradición. Pero además, la escuela existe gracias a una función insoslayable, como es aprender a vivir juntos. Si hacemos abstracción de la larga historia hasta la modernidad, incluso haciendo poniendo atención a la puntualización que hace Giorgi sobre el concepto de modernidad, con el que estoy completamente de acuerdo, podemos situar que la escuela moderna surge a partir de la Revolución Francesa de 1789, es decir, la escuela de masas, una escuela donde pueden asistir obligatoriamente niños y niñas de forma desigual y de forma progresiva en todos los países, unos más, otros menos, pero allí los niños y las niñas aprenden a vivir juntos. Y esta es la tercera función bien importante que le señaló Émile Durkheim a la escuela en su famoso texto recogido por sus alumnos Sociología y Educación. Es decir, la escuela tiene la función no solo de transmitir los saberes, de aprender a vivir juntos y de aprender una moral, que es justamente la que permite la cohesión social. Después de él, han sido muchas las críticas en el último siglo, sobre todo finalmente en los últimos 30, 40 años, de que ha sido objeto la escuela, ya sea desde la crítica marxista, desde una crítica conservadora, desde una crítica clerical, sobre todo porque una escuela, para que funcione adecuadamente, debe partir de la separación del poder clerical y del poder civil, y con mayor razón de un poder militar. La escuela no es adiestrar soldados. La escuela no es como lo quisieran la derecha en Brasil, en Colombia, en todas partes del mundo, solo para perpetuar ideologías extremas, sino que la escuela, insisto, es para aprender a vivir juntos. Está bien, en el día de hoy justamente nos encontramos con una oportunidad
excepcional para mirar desde lejos. Es lo que nos ha brindado el confinamiento. Como dice la canción, de lejos dicen que se ve más claro. Y de lejos hemos podido sentir la extrañeza, la rareza de no vivir la experiencia escolar de todos los días. Es lo que dicen los niños y los jóvenes, cuyos testimonios justamente lo que están haciendo es validando la imperiosa necesidad histórica de la escuela. La escuela está viva. De esta crisis de la pandemia salimos justamente con esa conclusión indestructible, con una conclusión indudable, indiscutible. La escuela está viva. Lo que se requiere efectivamente es aprender de esta crisis, pero también de ese proceso de agotamiento en el que venía la escuela para introducir las reformas a que diera lugar. Por ejemplo, el tamaño. Las escuelas no pueden ser esos monumentos masivos a la manera de los hospitales y las clases, y las cárceles, perdón, sino que han de ser justamente lugares de acogida. Las escuelas no pueden dar lugar a la discriminación, ni de sexos, de géneros, de etnias, de naciones. En la escuela es para todos, porque es allí donde aprendemos a vivir juntos. Para terminar, es validar la perspectiva antropológica e histórica de la escuela como un lugar de acogida. Y ese lugar de acogida es la escuela donde aprendemos a vivir juntos y el espacio donde habitamos, que es la tierra. Muito obrigada, professor Gabriel. A fala de cada um de vocês trouxe fios aí da nossa conversa, de uma tessitura que nós fomos produzindo juntos. E muito bom, porque a partir das falas, os colegas se manifestaram lá no YouTube e nós vamos reinventando modos de encontro. Vamos resistindo, vamos reinventando a vida, a pesquisa, a formação. E esse é o convite. Vamos contar sempre mais uma história, o convite do Ailton Krenak para nós. Vamos adiar o fim do mundo contando sempre mais uma história. Eu acho que é isso que nós fizemos essa tarde e é o que nós desejamos continuar fazendo. É, na fala do professor Gabriel, ele disse logo no início, falando sobre as questões educativas, sobre como professores estão resistindo, estudantes, e aí nós estamos falando de crianças, jovens e adultos, da educação básica, da universidade, da graduação e da pós-graduação, e aí o professor Christian traz os relatos de como os estudantes da pós-graduação estão vivendo e reinventando a vida em pandemia, e essa resistência, ela nos convoca a continuar. E não só como professores, mas como intelectuais públicos, que somos todos nós, pelo compromisso que nós temos com a sociedade, com a escola e com a universidade pública. Um abraço enorme para cada um dos nossos queridos professores, professor Jorge, professor Christian, professor Gabriel, os professores e colegas queridos que estão lá no YouTube, e fica o convite. No dia 30 de outubro, temos outro webinário organizado pela Biografe. E o tema persiste, vidas em pandemia. Mas nós vamos pensar juntos sobre as narrativas de infância. No dia 30 de outubro, temos então o nosso encontro marcado. Muito obrigada e nos vemos em breve. Abraço grande para todos. Obrigado.